Falta muito pouco para o lançamento de Diablo Immortal. E qual será o nosso objetivo nesta nova saga? Quais as classes e os chefes que estarão disponíveis? Aguenta aí, pois tem muita informação que vai te deixar ainda mais hypado. Vamos conhecer tudo da história e da gameplay para chegar afiado neste novo capítulo inédito da franquia. Espero que você esteja pronto para o inferno. Seja bem-vindo ao canal Gameplay, desenvolvido pela Blizzard e pela NetEase. Diablo Immortal foi anunciado pela primeira vez lá em 2018. E tivemos recentemente a tão aguardada data de lançamento. Resolvi separar algumas informações importantes para analisar e conhecer um pouco do nosso objetivo nesta nova história da série Diablo. Como muitos de vocês já sabem, Diablo Immortal é um RPG de ação hack and slash, onde você tem a oportunidade de socializar e explorar o mundo livremente de maneira nunca antes experimentada nas franquias dos jogos Diablo, desenvolvido para multijogadores online nas plataformas iOS, Android e também para PC, dando a liberdade para os jogadores continuarem seu progresso de qualquer lugar. Mas qual será a nossa missão em Diablo Immortal? Diablo Immortal contará histórias ambientadas 20 anos entre os eventos de Diablo 2, Lord of Destruction e Diablo 3, ocorrendo no ano de 1270. O foco da trama faz você correr atrás dos fragmentos cataclísmicos da Pedra do Mundo, o artefato usado para criar o santuário. No final de Diablo 2, que mesmo Baal sendo derrotado por um grupo de heróis que também já haviam derrotado seus irmãos Diablo e Mephisto, chegaram tarde demais para impedi-lo de executar seu plano. Embora destruídos, seus fragmentos carregavam a corrupção de Baal com eles, causando estragos no santuário. E para você que está chegando agora de paraquedas no game, o santuário não se refere a igrejas ou local de culto. Santuário é um mundo que foi criado por anjos e demônios com a ideia onde os mesmos pudessem viver em paz e harmonia. O principal antagonista do jogo é Skarn, Arauto do Diablo. Ele está reunindo um novo exército demoníaco que procura reunir os fragmentos da Worldstone para ressuscitar seu mestre e reacender o conflito eterno. Aguarde que já vamos comentar sobre outros bosses que estarão disponíveis no game. E Skarn não é o único que deseja aproveitar a janela que foi aberta pela destruição da pedra. Simultaneamente, um coven inexperiente está solta e cultistas sombrios vagam pela terra, espalhando corrupção por onde passam. No final da missão Frozen Tundra, você seguirá Skarn até o seu covil e irá descobrir o que ele está tramando para a humanidade e a Worldstone. Mas você não ficará imediatamente cara a cara com ele. Primeiro, você precisará lutar contra demônios que falharam contra Skarn e tiveram seus corpos fundidos com partes do reino como punição na Floresta da Miséria. The Old Bunch é o inimigo mais forte e vulnerável que você irá encontrar na floresta. O que está claro sobre Skarn é seu interesse permanente pela humanidade. Em apenas alguns anos, ele reuniu um culto de seguidores que tentam o engano para aumentar as suas fileiras entre os reinos do oeste. O poder da criação está quase à sua disposição. Você ouvirá muito de Skarn, dublado pelo americano Steve Bloom, que se destacou dublando Wolverine em muitas animações e games da Marvel. Deadpool! I know you're around here. E o personagem que iremos escolher é um herói que se alia aos remanescentes do Zoradrim, com o objetivo de impedir que os inimigos do santuário recuperem e controlem a Pedra do Mundo. Para quem não sabe, a Worldstone é responsável pela criação de mundos. A história afirma que qualquer lado que controlasse a pedra permitia que ela alterasse a realidade e criasse vida e mundos com quase nenhuma restrição. Tanto anjos quanto demônios criaram mundos que refletiam sua natureza, mas todos esses mundos eram inerentemente falhos e estavam condenados. Diferente de alguns dos jogos do Diablo que se passam isolados, em Diablo Immortal parece que teremos todo o mapa disponível para explorar. Florestas, desertos congelados, pântanos purulentos e cemitérios sufocados com os mortos ressuscitados para destruir os restos da Pedra do Mundo. Agora uma pequena informação para aqueles que gostam de jogar sozinho: não é porque Diablo Immortal será online em multiplataformas que você terá que ter apoio de alguém. 80 a 90% do jogo dá para você progredir sozinho. Seguindo adiante, ao iniciar o game, teremos 6 classes disponíveis da nossa preferência para seguir a nossa jornada em defesa do santuário. Imagino que muitos dos fãs já estão familiarizados com alguma das classes só esperando o lançamento. Pelo que parece, elas irão seguir o mesmo padrão de Diablo 3 com algumas alterações do Diablo 2. No caso, as habilidades serão praticamente iguais, só que adaptadas para mobile. E quais as classes que vão estar disponíveis? Bárbaros são capazes de empunhar facilmente armas que outros guerreiros sequer conseguem levantar. Sua força comunal permite
permite a utilização de armaduras pesadas. Eles podem utilizar espadas e machados capazes de transformar seus inimigos em meras poças de sangue. Força e ódio andam de mãos dadas. Cruzado, defensor nato. Mais do que qualquer herói em santuário, um cruzado é feito para agir como uma muralha contra infindáveis ataques. Os cruzados protegem seus aliados e alimentam sua ira, forçando os inimigos a enfrentá-los. Quando cercados, eles se tornam ainda mais difíceis de matar, curando ferimentos, bloqueando ataques e refletindo o dano de volta aos inimigos que quebram suas defesas férreas. Caçador de demônios, de longo alcance. Caçadores de demônios são capazes de pulverizar balas e flechas pelo campo de batalha ou acertar de forma precisa a uma distância que outros heróis só podem invejar. Seu arsenal inclui arcos, granadas e até mesmo bestas gêmeas. Monge, poder espiritual. Ao acertar ataques consecutivos, o monge cria uma reserva de espíritos que podem ser utilizados para criar movimentos espetaculares que desorientam inimigos, curam aliados e são aptos a esquivar mais de investidas do que qualquer outro jogador. Necromante, comandante dos mortos. Golems aterrorizantes marcham lado a lado com magos e guerreiros esqueletos para fazer a vontade do necromante. Ao receber as ordens, essas tropas leais investem em sincronia contra o mesmo inimigo, subjugando-o com a diferença numérica. Os necromantes podem usar suas hordas de mortos-vivos para criar distrações ou simplesmente abrir rotas de fugas. Os necromantes usam maldições debilitantes para dizimar os adversários. Por último, mago e suas magias supremas. Mago pode causar danos significativos aos inimigos de um alcance que outras classes não podem nem começar a atingir. Os magos usam seus corpos como receptáculos de energia arcana, abandonando o caminho mais cuidadoso preferido por outros usuários da magia. Por causa desse uso, os magos raramente se encontram sem poder da magia. Eles quase sempre podem se dar o luxo de lançar seus feitiços mais fracos de regeneração rápida e invocam certos poderes com mais facilidade à medida que sua experiência aumenta. Queria poder trazer mais informações de cada classe, mas sabemos que algumas das classes foram nerfadas das versões betas para esta versão final. Isso para trazer um equilíbrio no progresso para cada uma delas. E se você já tem a preferência de qual classe vai iniciar o jogo, já deixe aqui nos comentários o porquê desta escolha. Agora, uma das informações mais importantes e que talvez muitos de vocês ainda tenham dúvidas: transformações em Diablo Immortal. O tempo que você passará em Diablo Immortal transformará você. Ajustar seu visual, alterar sua classe é essencial ao jogo. Os itens cosméticos permitem alterar radicalmente a aparência do seu personagem sem afetar os equipamentos ou atributos. Os itens cosméticos são adquiridos classes por classes, mas cada conjunto cosmético está disponível para todas as classes. Elas afetam suas roupas e as aparências das suas armas, e algumas têm animações personalizadas. Em Diablo Immortal, os equipamentos normais de cada classe são feitos exclusivo para se encaixar nas anatomias deles. Não existe, por exemplo, uma armadura que deixará o corpo do cruzado maior ou menor. Os itens cosméticos permitem quebrar essa regra e transformar a aparência do personagem em algo diferente e até sobrenatural. A ideia vai ser disponibilizar um novo conjunto cosmético para todas as classes com temática do passe de batalha do mês. O que tudo indica, o fantasma de Ashwood é o primeiro. Com o passe de batalha de determinado mês, você poderá desbloquear os respectivos itens cosméticos para todas as classes. Outros itens cosméticos estarão disponíveis na loja, alguns intimamente relacionados ao mundo e às histórias do santuário, e outros serão variações de temas clássicos. Também terá itens cosméticos gratuitos que podem ser adquiridos ao jogar. E também teremos as gemas lendárias e as ressonâncias. À medida que você for aumentando o nível da sua gema lendária, verá esse aumento de poder refletido no seu equipamento. Cada item lendário no jogo terá a própria evolução visual única, que acompanha o crescimento da ressonância das suas gemas. Como podem perceber, o objetivo é que a identidade visual de Diablo Immortal evolua e cresça com o tempo. Também querem que você possa continuar mudando a aparência do seu personagem enquanto joga, sem sofrer limitações. Agora, uma das dúvidas que a maioria tinha sobre a troca de classes durante a história. Na cidade de Westmarch, você poderá alterar seu personagem existente para uma nova classe e uma nova personalização visual. Você receberá um novo conjunto de itens equipados apropriados para a sua nova classe e poderá transferir todo o progresso dos seus itens e gemas para ele. Nenhum de seus itens ou estoque antigos serão perdidos, e se caso você se arrepender, pode ativar o recurso de mudança de classe novamente, retornando a sua classe atual ou explorando outras novas classes que você ainda não jogou. E você poderá criar 5 classes por servidor, ainda não sabe quantos servidores estarão disponíveis. Essa solução veio com a intenção de não forçar os jogadores na difícil escolha de desistir do progresso do seu personagem principal. Antes de conhecer alguns dos chefes, não podemos deixar de falar de Deckard Cain, o cara que irá nos guiar e ajudar nesta nossa aventura no santuário. O último Oradrim, e talvez o velhote mais famoso do universo
universo Diablo. Deckard Cain foi, acima de tudo, um estudioso que dedicou grande parte de sua vida a proteger o mundo de Santuário. Assim como a figura de Diablo, foi um dos personagens que participou de todos os episódios da franquia. No decorrer da história do jogo, somos guiados pelos ensinamentos desse ancião. Interesting. Dublado por Michael Gogg. Find the next soul stone. Criaturas estranhas e aparições ancestrais ganham vida em Diablo Immortal. Teremos de volta alguns dos maiores vilões da franquia Diablo, como por exemplo o Rei Esqueleto. Loucura, traição, morte. Esse é o legado de Leoric, o Rei Negro. Levado à loucura pelo espírito do Diablo, Leoric causou sofrimentos inauditos ao seu reino. Mesmo após a morte, o Rei Esqueleto não encontrou redenção. Em Diablo Immortal, o Rei Esqueleto é o chefe da masmorra de Mad King's Breach. Ele convoca guerreiros e arqueiros esqueléticos a seu lado. Leoric em Diablo Immortal é mais fácil que suas versões de Diablo 1. Exige que você tenha cuidado com seus ataques e lacaios. A habilidade principal deste chefe não foi alterada desde o primeiro jogo. O Rei Esqueleto terá duas fases. Na primeira, ele estará andando sozinho e tentando acertar você com sua massa de duas mãos. Na segunda fase, Leoric montará em seu cavalo de esqueleto. Isso o tornará mais forte e ele executará diferentes ataques em área. A estratégia é a mesma do estágio anterior, e a única diferença é que você precisará evitar seus ataques em área. E o segundo chefe terá sua primeira aparição e teremos poucas informações sobre ele. Zakah é um dos inimigos mais memoráveis que você encontrará no Reino da Maldição. Uma coisa que não fica clara é seu tamanho. Essas são as únicas imagens que temos dele até o momento. Você o encontrará no Fosso das Angústias. E o terceiro chefe, também com sua primeira aparição, é a Carruagem Assombrada. Os aventureiros que viajam pelo cemitério Ashwood certamente se familiarizarão com a Carruagem Assombrada, que dizem carregar as almas dos mortos. A carruagem passa pela zona a cada meia hora. Os jogadores são capazes de atacá-lo para saque. A carruagem começa em Ashwood e continua no sentido horário por Eastern Gardens, The Outskirts e The Ossuary. Apareça cedo para escoltar a Carruagem Assombrada para receber equipamentos extras. Há também várias missões na zona que podem ser concluídas para um POC encantado extra. E o quarto da lista é o Puros Decimador, que também terá sua primeira aparição. Puros Decimador era um demônio que fez seu covil na Corte da Loucura em Bilefen. Ele foi o responsável por uma corrupção que estava afetando a ilha antes de ser derrotado por um grupo de heróis. Puros é um chefe encontrado na missão de Demon's Lair. Ele é o chefe da masmorra Court of Madness. Puros tem um pool de saúde muito grande e envia ondas de lacaios para atacar o jogador, juntamente com um ataque direcionado. Agora vamos falar da Condessa, que teve outra participação em Diablo 2. A Condessa é encontrada através da linha de missões Darkwood. Ela aparece como mulher ensanguentada. Ela desempenha um papel indireto na luta do chefe contra o Blood Rose. Ela é finalmente confrontada na Torre Esquecida no final da masmorra. Ela é imune a empurões e invocará regularmente Bloodsworn para atacar o jogador. Ela tem os seguintes ataques: enviando projéteis de morcegos de sangue em um arco de 360, colocando sua espada no chão duas vezes em forma de X, cruzar qualquer uma das linhas de sangue retardará o jogador, além de causar dano. Fahir, sua primeira aparição. Fahir é um discípulo de Akarat, que se tornou rei do antigo reino de Chassar no Khenristan. Ele aparentemente realizou atrocidades durante seu reinado, incluindo necromancia. Seus súditos aparentemente o viam como um deus, ou pelo menos Fahir se apresentava como tal. Rei Fahir, monarca de Chassar, serve como chefe da masmorra Tumba de Fahir. Ele é um esqueleto gigante, permanecendo em um lugar fixo no chão. Ele ataca os jogadores com um bastão. Além de seu ataque físico, Fahir tem as seguintes habilidades: invoca objetos que emitem raios laser girando em um arco, invoca múmias que detonam, envia areia que atrai os jogadores antes de danificá-los, bate o cajado contra o chão lançando projéteis. E penúltimo da lista, Baal, contando com sua terceira aparição. Apareceu em Diablo 2 e Diablo 2 Lord of Destruction e apenas mencionado nas outras histórias. Thor Baalus, o Senhor da Destruição, mas comumente referido como Baal. É um dos três males principais juntos de seu irmão Diablo e Mephisto. Baal aparece como um chefe na masmorra Destruction's End. Suas habilidades são quase idênticas às do Diablo 2. Baal é combatido duas vezes durante a masmorra. A cada vez, o jogador é auxiliado por Tal Rasha.
A segunda luta é mais difícil, mas o jogador conta com alguns dos recursos de Taurasha, que pode gerar um escudo para proteger o jogador das bolas de fogo de Baal. E por último da nossa lista, o Colosso Glacial. Dentro da Caverna dos Ecos encontra-se uma pedra que emana um frio quase tão potente quanto o frio da própria morte. Formado a partir da carne das almas vorazes que buscam reivindicar o poder da pedra, o Glacial Colosso serve como seu guardião. A Caverna dos Ecos é a masmorra mais legal encontrada no final de sua jornada da Tundra Congelada. No começo você abre caminho para o primeiro chefe, Blood Rhyme, uma luta que combina algumas mecânicas de Blood Maw e Rhyme em Diablo 3. Depois de derrotá-lo, você luta por outro nível da caverna antes de enfrentar o desafiador Glacial Colossus. Esses são alguns dos chefes que encontraremos durante a nossa jornada. Basta saber se iremos enfrentar Scar e se ele irá conseguir libertar Diablo. Essas foram algumas das informações mais importantes que selecionamos para você de Diablo Immortal. Lembrando que o jogo será lançado agora, no dia 2 de junho. E se você tiver interesse de fazer parte da nossa guilda, o link do nosso grupo estará aqui na descrição. E se você ainda ficou com alguma dúvida sobre Diablo Immortal, deixa aqui nos comentários para nós trocarmos uma ideia. Agradeço por ter assistido o vídeo até aqui. Vou deixar mais dois vídeos de seu interesse aqui do lado. Nos vemos no santuário ou no próximo vídeo. Valeu, falou!